Seguinte, esse vídeo aqui é especial para quem acompanha o canal, para os inscritos no canal, que eu vou contar um pouco sobre a história desse canal. Na verdade, eu não vou contar, a gente vai ouvir esse mago velho aqui, ó, esse outro mago aí do fundo. O Lincoln, ele estava comigo quando a gente fundou o Atma Video. E ele está contando pro Rodrigo como que foram as coisas. E eu resolvi ligar a câmera para compartilhar com vocês. Então, segue conversa, a gente vai caminhando e vamos convidar você para caminhar. É um negócio bem de boa. É isso, bora. Volta para antes então, da velha rica. Então, vamos lá. Como eu estava dizendo, o Yuri sempre quis criar uma instituição meio diferente. Alguma coisa que fizesse a coisa direito. Que a escola sempre foi uma... Poupando a palavra, uma merda de educação. Não, você pode falar. E fala que era desde o ensino médio, que é para as pessoas se impressionarem. É. Mas é, ensino médio é jeito de dizer, né? Porque... É, não, foi na sétima série, hein? Na sétima série já tinha a ideia de criar um lugar parecido com Valfenda, entendeu? Do Senhor dos Anéis. É, um lugar bem épico, interessante, onde as pessoas pudessem viver em contato com a natureza e uma coisa diferente. Isso foi se desenvolvendo para o ensino médio, quando veio a ideia de criar, então, realmente uma instituição onde a gente falasse as coisas que tinha que ser falado, que não ensinava na escola. As coisas realmente boas, levar magia para a vida das pessoas, ensinar coisas épicas e falar de espiritualidade, etc. Então aí o Yuri me convidou... Nossa, e nessa época a gente era muito monge, mas assim, extremamente monge nessa época. Não. Monge, ele tá querendo dizer educado, né? Nós éramos magos, entendeu? Que andávamos pelo bosque, pelo sítio do colégio que a gente estudava na hora do recreio, com um cajado na mão, falando dessas coisas. E aí falou assim, ó, vamos lá que sozinho ninguém... poupando a frase, a gente não sabia essa frase na época, mas... Sozinho você vai rápido, acompanhado você vai longe, né? Basicamente. Eu vou contar uma história rapidinho, fazer um parêntese de como eu conheci o Lincoln. Eu tava indo pra escola no primeiro dia de aula na sétima série, 13 anos de idade. E eu tinha visto o Lincoln uma única vez na minha vida, numa aula na evangelização espírita, quando eu era criança. Quando eu era criança, porque a gente cresceu muito nesse meio, as nossas famílias sempre tiveram uma participação muito, muito ativa, muito grande nesse meio. E eu tinha visto o Lincoln uma vez na vida, na minha infância. Eu não lembro quando é que foi, mas fazia muito tempo. E aí eu tava indo pra escola, e cara, eu tava no carro e de repente me veio a imagem dele na cabeça. Forte, aquela imagem forte, você não conseguia desviar, você não conseguia tirar. Olha que épico. Uê! Você não conseguiria tirar a imagem da cabeça, vamos só atravessar aqui. E vinha uma voz que falava assim, presta atenção, porque você vai ter um trabalho com ele no futuro. E acabou aquela visão. Na hora que eu cheguei na escola, eu vi a lista de novos alunos e tinha lá Lincoln. E eu falei, nossa, não é Lincoln o nome daquele cara que parece o Harry Potter? Porque ele parecia o Harry Potter. Parecia. Agora ele parece o Chico Anísio. A zoeira impera. E aí eu falo, nossa, né, que coincidência, né? O nome já acertou, que legal, né? Eis que entra. Peraí que tem um espírito zombeteiro aqui arrancando meu chapéu. Eis que entra o próprio Harry Potter. E eu falei, cara, não acredito que isso aconteceu. E aconteceu, agora pode continuar. Então, no ensino médio, a gente, bom, vamos criar então essa instituição junto, não sabemos ainda como é que vai acontecer, mas tem que mentalizar primeiro, para depois materializar. Aí, nossas conversas eram todas sobre como que ia ser essa instituição e etc. E o Yuri falava que dava para ganhar dinheiro também. Numa época que o YouTube estava praticamente virgem de YouTubers. É, né, ganhar dinheiro no sentido de ter uma sustentabilidade o projeto. Aí a gente, não, beleza, vamos ver o que dá pra fazer aí. Começamos a pensar no nome, surgiram várias opções de logo. Inclusive, eu nem sei se você tirou aqueles logos antigos que tinha nos vídeos antigos do Atma Video. Nossa, eu lembro disso. Aí foi que chegou nesse tal do Atma Video aí, né, significados em sânscrito. O Yuri pode até explicar melhor.
Mas que, né, o caminho, e o tem a ver com... Tudo errado, tudo errado que eu tô falando. Atma é o eu real, tá? Rapidamente falando, é o eu maior, o aspecto imanente de Deus em nós. E Vidya... Ele esqueceu. Não, é, esqueci, então eu vou cortar aqui, eu vou pesquisar. Mentira. Vidya é conhecimento, mas não é conhecimento livresco, intelectual, é conhecimento de realização, de experiência, você realmente saber alguma coisa. Então aí criou-se o... Não que a gente saiba, mas o nome era épico. Aí criou-se a ideia então do Atmavidya, e uma das formas de divulgar que o Yuri sugeriu na época era com o YouTube, porque podia fazer, falar um pouco com as pessoas e tal. Isso foi antes de 2012. Nossa, muito antes. E embora o canal eu acho que a gente criou em 2012. Olha, em 2009 eu saí do ensino médio. Então a gente já falava disso em 2008. É que ele repetiu 5 anos. 2008, 2007, a gente já estava falando disso já. E quando ele falou da questão de ganhar dinheiro, é que naquela época, pelo menos daquilo que a gente conhecia, criar uma instituição assim era uma coisa meio penosa, você precisava de doadores, de governo apoiando, e a gente não tinha quem apoiasse. Então era assim, ou a gente faz um negócio render e ser sustentável, ou a gente não consegue construir nada, vai ficar dependendo dos outros. Então surgiu essa ideia que era embrionária na época. A professora Minerva, o que ela está fazendo aqui? Aí, beleza, a gente começou na época, além de outras coisas, os primeiros vídeos do YouTube, a gente chegou até a gravar alguma coisa junta, mas o Yuri começou a gravar mais. Só que é assim, o Yuri tá de prova, pode falar com certeza, 1, 2, 3 vídeos só sobre isso. É uma coisa muito ingrata ficar fazendo vídeo pro YouTube, principalmente no começo, porque é uma coisa que você tem que postar consistentemente para conversar com as pessoas, tal, e o retorno é muito, muito, muito lento. E aqui já vai uma dica, se você pretende começar alguma coisa assim, a dica é simples, persistência e paciência. Se você começou, continua. Esteja preparado para ficar falando para as paredes durante 2 anos sem ninguém assistir conteúdo seu. Uma hora você cresce, porque o crescimento nesse âmbito não é linear, ele é exponencial. Eu acho que passou uns 2 anos que já tava com o canal do Atmavidya lá postando. Criamos um Facebook, a gente ficava postando imagens com frases de efeito. Nossa, a gente fazia isso. As minhas eram mais legais, é lógico. Só que não. Vamos sair pra lá antes que a gente seja alvo. Aí, pra resumir o final da história, falei assim, olha Yuri, de verdade... Não, na verdade, o Atmavidya meio que deu uma parada, né? Deu. Aí ficou tipo assim, olha, projetos pro futuro... O Yuri nunca desistiu de fazer uma instituição, inclusive, quando ele se formou em pedagogia, ele voltou com a ideia de fundar uma escola diferente. Eu fui fazer pedagogia justamente porque eu queria fundar essa escola, esse instituto diferente. E falasse de espiritualidade, etc e tal. Quando o projeto foi ser retomado, há uns 4 anos atrás, capaz, ele chegou a perguntar se queria voltar pra gravar as coisas junto, fazer as coisas junto. Aí ele falou que não, e agora que eu tô ganhando dinheiro, ele ficou com vontade de participar de novo. Mentira. Mentira, porque a gente não tá ganhando dinheiro. Mas iremos. Mas aí eu falei, não, porque assim, o Yuri, ele é diferente. Tipo assim, Rodrigo, qualquer um... Fica aqui pra fazer... Tipo assim, ó. Qualquer um pode falar, ler e falar de coisas épicas e legais de espiritualidade, etc. Só que o Yuri, ele vive isso na vida dele. Então, o negócio se renova continuamente. Ele não precisa, tipo assim, esgotou o material. Não, é só ele filmar ele fazendo qualquer coisa que dá pra postar. Então, acabou fazendo sucesso. Filmar ele fazendo qualquer coisa. Então, aí acabou dando esse sucesso de aumentar os inscritos, que... Eu juro pra você que até hoje eu fiquei pasmo, falei assim, mas não é que tem gente que gosta dessas coisas? Que por muito tempo a gente falava assim, não é possível, deve ter assim 5 mil neguinhos no mundo que gosta disso. E ninguém gosta dessas coisas. Que a jovem gosta mesmo de balada, curtição, não de ficar falando dessas coisas. Aí o sucesso, que eu considero um sucesso, o Atmavidya,
de aumentar os inscritos, a participação de todos, provou pra mim... É pra quem tinha 20 inscritos durante 3 anos. Não, tipo, terminou 2 anos de canal com 400 tinha inscritos. Tinha vídeo dele no início, só que ele pediu pra tirar depois. Alô, eu fiquei... aqueles vídeos, assim, pensa assim, o vídeo de 6, 8 anos atrás, falando umas coisas que na época eu achava que era muito foda, e que agora não era tão foda assim, entendeu? Aí eu falei, não, tira. Always. Tira. Mas é assim que surgiu aí o canal e continuou. Fala da coisa lá das velhas ricas. Não, o que eu já estava falando aqui no começo é que o Yuri, a vida inteira dele, conheceu umas velhas ricas que falavam assim, ah, eu vou patrocinar você, eu vou te dar um terreno, não, eu vou construir sua escola. Aí toda hora ele falava assim, não, você precisa ver. Ela falou mesmo que ela tem dinheiro e ela vai me financiar meu projeto de escola. Aconteceu umas 3 vezes já, entendeu? Então vamos terminar esse vídeo dando um recado pras velhas ricas aí, Lincoln. Se você é uma véia e se você é rica e quer financiar alguém pra fazer uma escola diferente, uma instituição diferente, alguma coisa que vai ser épico, vai ser legal, vai fazer diferença na vida de adultos, crianças e quem puder participar dessa budanga aí. Ó o Yuri aí, entendeu? Não precisa ficar procurando mais, entendeu? Te garanto que, ó, ele tá nessa aí, eu conheço ele fazem uns... 15... Desde quando ele era melhorzinho. De 15, 16 anos já. E ele só piora a loucura dele, então ele não vai mudar de ideia. Ele realmente é alguém que, se você investir, seu dinheiro vai ficar aí pra fazer alguma coisa de boa pra sociedade. Agora você me põe uma responsabilidade. Se não for boa, vai ser épica. Mentira, porque agora eu tô com preguiça de construir uma escola agora. Mas vamos nessa, já que a gente tá aqui é pra fazer isso. Vamos nessa. Se não for uma escola, a gente cria uma creche pra elfos, pelo menos. É isso aí. É isso aí. O último recado final aí, você saindo da luz ali, ó. O recado que é mais, importante do vídeo inteiro, que é o que acho que o Yuri me ensinou depois de tantos anos. E o Show Not Pass. Além de o Show Not Pass, é que se você tem alguma coisa pra mostrar, alguma coisa que faz parte da sua vida, começa sem se preocupar se isso vai dar dinheiro, sem se preocupar se isso vai crescer, só faz. Faz, que depois de uns 4 anos o negócio dá certo. Vamos ver o que a gente vai ter de relatório pra fazer depois de 40 anos. E as pessoas malucas, igual também todas aparecem, viu? Você nunca fica sozinho, aí ó. Esse aqui tem uma verruga na bunda. É isso aí. Então esse foi um breviário, um prólogo sobre este canal, um breve ensaio. Então, Namari, os fortes saberão o que nós estamos falando. Droga, essa mão não vai. Pronto, foi. Segue esse velho. Quer que é isso aqui? E senta a testa no botão de like aí, se inscreva no canal. E lasqueira brava. Termina com imitando Gandalf na... Não, a frase inteira. Vai, vamos lá. Eu imito melhor, mas vamos deixar uma chance com ele, vai. I am a secret star in the flame of unknown. Dark fire, one of alien fame of old doom. Go back to the shadow. You shall not pass. May it be.